meninas. Eu fiz esse daqui. Eu enrolei, né, cada um desse, aí eu colei, né? Esse daqui, eu acabei de colar ele porque ele desgrudou, tá vendo? Que ele tá soltando aqui, ó. Então, vou esperar ele grudar, mas eu fiz esse daqui também. Aí, eu fiz esse daqui. Fiz esse. E fiz esse. E mais aquele ali, ó. Tá vendo? Fiz um monte. Então, é o seguinte. Não vou ter como envernizar agora pra mostrar pra vocês, mas é verniz de madeira, tá? Aí, vocês passam. E ele vai ficar bem legal e ele fica bem, bem grudadinho, tá? Não vou passar agora para mostrar para vocês, mas é uma ideia que eu vou fazer, mas não agora, mais para frente. Então, meninas, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E se fizerem, me mandem os links dos vídeos para poder assistir, tá bom? Ó. Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei e se inscreva aqui no canal para receber outras novidades, tá? Beijo e até o próximo vídeo.